와우. 하나 진짜 하나 신기해요. 하나 하나 지금 다 따라가고 있어요 시선이. 야, 한상 가득 찼다. 장난 아니다. 잡채, 홍어무침. 아이고야, 맛있겠다. 오. 저도 사실 여기 먹어본 적 없는 것도 너무 많았어요. 좀 빠지셨다. Eu nunca comi. Aqui é caranguejo. Kimchi, não é? Mas aí, acho que não, será? Ah! Oh! Você vai ter que provar. Eu acho que é kimchi. Você vai ter que provar. Você vai ter que provar. Eu acho que é kimchi. Você vai ter que provar. Você vai ter que provar. Isso aqui vai tudo pra você. Pra você, você vai comer comigo. Claro. Vamos? Já quer começar? Só que ele é, você sabe, é tipo uma raia. É tipo uma raia. É tipo uma raia. Ainda tem coisa pra trazer que eu sei. Ah, não, morro de medo. Eu quero comer a raia. 삭힌 홍어가 아니라서 먹을만 할 것 같은데. 양념이 좀 달달해서 괜찮을 텐데. Você quer provar? Quero. Vai. Mas você vai provar comigo? Ai, meu Deus do céu, não faça isso comigo, eu sou fraco. Vai. Vai ser muito picante, eu tô sentindo. Eu tô realmente sentindo. Eu dei uma lambida na pimenta e eu tô sentindo a picância. Vou jogar na sua camisa branca se você não comer. Eu dei uma lambida na pimenta e eu tô sentindo a picância. Vou jogar na sua camisa branca se você não comer. Ai, meu Deus do céu. Vai. Eu... A Francineira, com a um gol, tem que dar no anel. Vai. Meu Deus. Meu Deus. Ah, 매운 걸 잘 못 드시려나? 아, 저 매콤하고 약간 시큼하고 그 맛을. 왔었어요. 아, 어떻게? 지릿지릿하죠. 어. alguma coisa? 왔어. deu uma queimada na língua. Meu Deus. 왔어. tem alguma coisa? 왔어. deu uma queimada na língua. 왔어. deu uma queimada na língua. 어. vou chorar. tá bom? até mais. eu tô quase chorando. você gostou? eu gostei, só que é tô sentindo umas coisinhas duras, sabe? tipo deve ser de alguma... algum vegetal. Pode ser gergelim. Posso dizer que comi a raia. Eu também, mas eu tô assim...